Muito boa noite, senhores telespectadores. Mais uma vez para a SIC Internacional Portugal Raízes, com Olga Fernandes e o Ricardo Studio. Hoje, desde a cidade de Fall River, onde se está a levar a cabo o espetáculo Artistas Unidos da América. É o sexto ano que este evento se está a levar a cabo nesta cidade. Contamos com 15 concorrentes, todos eles lusodescendentes, onde vamos hoje ter entrevistas com alguns deles e vamos ver a atuação de cada um. Temos então aqui um dos concorrentes que vai participar também hoje nesta gala de Artistas Unidos da América. Ele é o David Loureiro. Muito boa noite, David. Boa tarde, Olga. É um prazer estar aqui contigo novamente. Já faz anos que a gente não se vê, mas é sempre um prazer e grande estar na tua presença. O prazer é todo meu. Diz-nos um bocadinho do teu novo álbum. Eu sei que vais ter um novo álbum. Conta-nos um bocadinho sobre ele. Portanto, eu tenho 10 canções nesse álbum. Vamos ver como é que vai sair, porque eu até não sei quem foram os júris, mas pronto, penso eu que será tudo positivo, né? E vamos ver até que ponto é que as coisas vão sair. E para além disso, pronto, eu vou atuar também aqui com o meu conjunto privativo essa tarde. Só penso que vai ser uma tarde bem passada, eu penso que a comunidade está em peso aqui e vai valer a pena estar hoje aqui, no dia 24 de março, aqui à presença aqui no espetáculo do AOA. Hoje só venho apreciar e apoiar os meus colegas. Ah, ótimo, isso é muito bom da sua parte. Claro. Tem algum novo lançamento para breve, Jorge? Para breve, sim, eu saí este verão passado, que é o Tiro Lira à Minha Maneira, e este ano sairá o Bailinho da Madeira à Minha Maneira. Parece muito aliciante, pelo menos só o tema, parece muito, muito giro. Quantas canções fazem parte desse CD? Olha, ainda não sei, eles pedem-me, em Lisboa pedem-me 11, mas eu monto sempre 12, 13, quanto mais melhor, nesta época em que o mundo digital trocou tudo, temos que pôr cada vez mais canções para se tornar mais interessante nos trabalhos discográficos. Hoje eu vou fazer uma atuação, eu e o meu guitarrista novo, o Nick Silveira. Nick, eu sei que tu és um elemento novo do grupo do Luís. Como é que te sentes estar a ser introduzido neste grupo musical que é tão famoso entre os nossos portugueses? Isto é muito grande para mim. Agora a minha vida toda eu tive só... Eu só queria tocar para ele. Agora estou aqui, estou muito contente. Eu tenho a certeza que vais ter muito sucesso. Luís, mais uma perguntinha. Qual é que vai ser o teu próximo álbum? O meu próximo álbum, estamos a trabalhar nele, por acaso, vai ser em breve, durante um mês, o máximo um mês. E vai ser uma coisa variada, não vai ser o costume que eu tenho feito, vai ser música portuguesa e americana, devido ao facto da nossa comunidade estar a mudar, já não há imigração, e a gente também tem que tocar para os nossos filhos e filhos de outros. Portanto, vai ser uma coisa diferente. Estou muito, muito contente com as gravações que a gente tem feito, eu e o Nick. E espero que as pessoas gostem, claro. Primeiro, agradecer a Deus tudo aquilo que me tem dado. Segundo, agradecer a minha família pelo apoio que me tem dado também ao longo dos anos. E terceiro, vocês pelo apoio, pela porta aberta que me têm mantido ao longo destes anos todos. Olhes para mim, não olhes, que eu não sou o teu amor.
tipo de música é que faz parte dos trabalhos dos Irmãos Justino? É tudo música popular, tudo música para dançar, incluindo as desgarradas, os bailinhos, os tangos, etc. Portanto, eu sei que o senhor também faz parte aqui um bocadinho da parte da organização deste evento. Sim, todos estes concorrentes têm obrigatoriamente que ser lusodescendentes, certo? Sim, tem que ser todos lusodescendentes. Mesmo que cantem em inglês, tem que ser lusodescendentes. E com que idade é que os teus filhos começaram a cantar? Quem é que lhe introduziu esse bichinho? Já nasceu com eles ou foram os pais? Já nasceu com eles. E então neste momento temos aqui connosco o Sr. José Aguiar. Ele é o presidente deste evento, destas comemorações dos Artistas Unidos da América. Muito boa noite, Sr. José. Ora, boa noite à SIC Internacional. Um prazer recebê-los aqui mais uma vez, portanto, tentar promover os nossos artistas locais. Prazer é todo nosso. Diga-nos como é que esta iniciativa teve início, quando e como? Portanto, os Artistas Unidos da América já existem desde os anos 80, mas esteve parado durante uns anos e depois nós reativamos de novo em 2006 nós reativamos outra vez de novo. Então, a partir daí nós começamos a oferecer o que, para portanto, incentivar os nossos artistas, então nós decidimos fazer portanto, tipo de Grammy Awards, o que nós chamamos o Prémio Lusíada, portanto, em que nós oferecemos um troféu aos nossos artistas pelas gravações que gravam durante o ano. Quantos concorrentes é que vamos ter aqui nesta noite? Portanto, esta noite nós temos à volta de, portanto, nomeados foram à volta de 16, nós temos 12 categorias para serem nomeadas hoje à noite. Senhor José Peixoto, muito boa noite. Boa noite. José, eu sei que um evento desta qualidade e desta dimensão envolve muito trabalho. Há muito trabalho. Quantas pessoas é que fazem parte deste evento por trás do stage, ou seja, para levar este evento a bom porto? Sou o presidente, sou eu o vice-presidente e uns mais um ou dois já sou. É muito difícil trazer estes artistas lusodescendentes de vários pontos dos Estados Unidos aqui a um evento destes? Não é muito fácil, por causa de tudo ter as suas vidas, é difícil para eles, you know? A Giana Teodoro, muito boa noite, Giana. Boa noite. Conta-nos um bocadinho sobre que tipo de música é que tu nos vais trazer aqui hoje. Hoje eu vou trazer uma canção que vou sair no meu lançamento do meu CD, que vai ser Amizades Perdidas. Nós sabemos que tens uma grande surpresa para nós, portanto, isto vai ter acontecimento no dia 13 de Abril, não é? Vamos ter o lançamento de um novo CD. Qual é o título desse CD? O título do CD vai ser Lembranças. Muito boa noite, Tiffany. Boa noite. É um prazer ter-te cá, já há algum tempo que eu não te via. Como é que tu chegaste a esta gala? Foste convidada por quem? Estás dentro dos artistas portugueses da nossa comunidade, como é que chegaste aqui? O Joe Peixoto é que convidou, mas eu... Aquilo que me estás a dizer é que tu também estás a lançar a tua algum tipo de carreira na música? Sim. Que tipo de música é que tu nos vais surpreender em breve? Português, inglês, pop. Jorge, é um prazer ter-te aqui connosco, termos visto a tua atuação e também os temas do teu CD. Como é que te sentes depois de teres recebido este prémio hoje? Era um prazer para ser aqui. Eu quero dizer graças a Deus, graças à minha família, aos vocês todos que fiz o voto para mim. I'm very, very excited for this new CD. Manel, um prazer estar aqui. Bom, acho que foi de uma noite muito, muito gira, com bastante pessoal ali da nossa comunidade, que foi muito interessante. Bom, portanto, ganhei um prémio em que estou plenamente de acordo, portanto, é um prazer. Boa noite, prazer. Eu sei que a banda Faith é composta por quantos elementos? Três? Somos seis elementos, não estão todos presentes aqui porque alguns tiveram que ir embora, mas somos seis ao todo. Nós vimos a vossa atuação, adoramos. Parabéns pela vossa música. Já agora, qual é o teu nome? O meu nome é Ricardo. E o teu? Tiago. Há quantos anos é que vocês formaram esta banda? Já temos uma banda quase há 20 anos, começamos muito jovens e a Sónia está no conjunto há já um ano e tal, ele já está no conjunto pelo menos há volta de 10 anos. So.
E isto foi formado com raízes portuguesas, ou seja, vocês dentro dos vossos álbuns têm sempre as músicas portuguesas presentes? Sim, temos músicas portuguesas e também temos umas, as modas americanas também no álbum que vai sair dia 4 de maio. Vamos abrir o CD para todo mundo. Como é que se vai intitular esse? Banda Faith, vai ter só o nome mesmo da banda. Escondido de paixão, você que eu sou minha alegria, és tu, eu sei que és tu, você é o que eu preciso para a minha felicidade, você é o meu paraíso, és a minha mocidade. E eu, you guys are the best. Se não for vocês, nada disto é possível. Obrigado a vocês. Wow, this is great. Portanto, eu quero agradecer a EU, convidado da América por este prémio. Acho que é um trabalho incrível. Quero agradecer ao pessoal que votou em mim, que é assim mesmo. E quero agradecer também ao meu amigo Josh Pereira, ao meu amigo Tony Henriques, que trabalharam comigo, Rob Leonard e ao pessoal. E força no bazar. Toda a gente vê o jogo bem jogado, todo mundo grita e aplausos pelo ar. Mesmo a terceiro, há uma chama dentro do peito, forte desejo, vivo sem alma, que só com peito é sem a calma. Just want to say thank you to Tony Henriques, Rob Leonardo, my good brother right here, Manel Njama. Muito obrigado, graças a Deus, a minha família, vocês todos. Muito obrigado. Category dance music. That's the roots of my musical. That's where I started singing was the dance music with Stevie B. And I really honor all those people that were on that category right there. I share this with you guys. You guys are the best. Thank you. Muito obrigado, agradeço a Deus pelo talento que tem-me dado pela minha carreira, à minha família, ao meu filho e a vocês todos que têm-me apoiado esses anos todos. Muitíssimo obrigado. Falamos sem
Muito boa noite, Sr. Francisco. Ora, boa noite. Foi um prazer fazer parte aqui desta sexta gala, promovida pela Artistas Unidos da América. É uma palavra de apreço para esta associação que permite uma maior visibilidade e divulgação aos artistas. Aos artistas, por sua vez, que dão um contributo para a preservação e a divulgação da língua portuguesa e dos costumes, e portanto este evento merece tudo, só por isso, o apoio da comunidade, o apoio de todos os setores da comunidade, e espero que isto faça parte do calendário comunitário anual. Temos aqui ao meu lado o Sr. Manuel Calado, hoje uma personagem homenageada pelo seu desempenho profissional dentro da comunidade portuguesa. Muito boa noite, Sr. Calado. Boa noite, minha amiga. Olha, enfim, eu sou Calado, de nome, sabe? Mas hoje fiz uma avaria e falei. Enfim, estou muito grato a esta organização juvenil em relação a mim, não é? Porque estou quase com 90 primaveras e de maneira que eu já não pertenço bem a este grupo, que é o vosso grupo, não é? Mas, enfim, quiseram homenagear-me, atribuir-me um prémio de carreira, porque estou aqui no jornal, sou o mais velho jornalista da América neste momento, desde 1950, a fazer rádio e jornalismo. De maneira que estou no fim da carreira e estes rapazes músicos, que eu nunca fui músico, infelizmente, talvez, mas eu admiro a arte musical e por isso eles lembraram-se de mim, não sei porquê, mas enfim, eu estou-lhes muito grato. Arme, porque sinceramente, como é que tu te sentes hoje ser um dos artistas que arrecadaste mais prémios? Portanto, por aquilo que podemos ver, são quatro. Como é que tu te sentes? Olha, eu sinto-me muito feliz. Eu nunca esperava de ganhar quatro prémios, mas eu penso que, olha, trabalha-se o ano todo para gravar uma coisa boa e isso é o resultado. Qual é a tua aposta mais na música que tu fazes? Mais pop, mais rock, mais... Eu gosto mais do... Eu primeiro começava era com o dance music, o techno dance, mas agora estou indo mais para o lado da música popular, que eu gosto imenso, e marcha, balinho e aquela coisa. Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, eu estou. Finalizamos assim mais um programa de Portugal Raízes para a SIC Internacional, hoje desde a cidade de Fall River, desde este evento que se levou a cabo dos Artistas Unidos da América, onde nos encontramos aqui com vários artistas da nossa comunidade, onde podemos ver a sua atuação, onde estiveram algumas centenas de pessoas e onde contamos também com a vossa presença desde as vossas casas. Continuem assim com a SIC Internacional, continuem com Portugal Raízes. Despedimos-nos assim hoje, Olga Fernandes e Ricardo Amaral. Boa noite.